E aí, pessoal, como é que vocês estão? Hoje a gente vai conversar sobre Filme Noturno da Marisha Pessl. E esse aqui, pessoal, foi um livro que eu confesso para vocês que eu li assim sem saber absolutamente nada dele. Um amigo meu recomendou e disse assim que esse livro era meio que um livro quebra-cabeças, e assim ele realmente quebra a nossa cabeça conforme a gente vai lendo. Mas assim, pessoal, ele começa com um ar de thriller e depois ele vai assumindo assim um ar mais sombrio de ele vai misturar ali a questão de magia, uma questão mais sobrenatural, e em que muitos momentos a gente vai ficar pensando se aquilo ali é só disse-me-disse dos personagens, ou se realmente tem algo sobrenatural, ou se esses personagens estão ali drogados. Mas assim, é um livro muito impressionante. Ele é um thriller de mais de 600 páginas e assim pode meio que assustar vocês, mas a escrita da Marisha Pessl é um negócio assim tão impressionante. É como se esse livro ele fosse construído com diversos pedaços e assim com uma estrutura muito subdividida, que ele não se torna cansativo. Então, assim, é uma trama dentro da trama dentro da trama. Porque a gente vai acompanhar a trama geral. Dentro dessa trama geral, a gente tem muitas subtramas. E dentro dessas subtramas, ainda a gente tem aquela relação ali dos personagens. Então, assim, a gente vai juntando tudo aquilo ali que vai culminar, né, no grande final aqui da história. Mas vamos falar agora um pouquinho sobre o enredo do livro, depois a gente comenta as minhas impressões e tudo aqui sobre ele. Mas aqui a gente vai acompanhar a história do McGrath, que ele é o quê, pessoal? Ele é um jornalista investigativo que ele meio que cai em desgraça depois que ele fez uma reportagem acusando o diretor Cordova, que é um personagem aqui do livro, mas ele não aparece, e eu vou já explicar o motivo para vocês. Então, ele fez uma reportagem acusando esse diretor de ser um predador, que assim, que ele perseguia crianças, e só que ele não conseguiu provar. Ele recebeu uma denúncia anônima e ele foi na TV falar sobre isso, só que ele não conseguiu provar. Ele foi obviamente processado e perdeu. E a partir daí ele meio que cai em desgraça, ele perdeu o prestígio, ele tem trabalhado só em casos menores. Então a gente vai entrar em contato com a história desse repórter, desse jornalista investigativo. E o que é que acontece aqui no primeiro nas primeiras páginas do livro? A gente vai entrar em contato, pessoal, com a obra do Cordova, que é esse diretor que eu falei para vocês. Então assim, vocês estão vendo que esse livro ele tem todo um negócio interativo, as páginas tem muita coisa aqui de diário, de entrevistas, de reportagens. Então, no começo do livro aqui são só recortes de jornal para a gente entender um pouco sobre o Cordova, que é um diretor, pessoal, assim, recluso. Ninguém sabe exatamente onde ele mora, ninguém sabe onde é que ele se encontra, ele não dá entrevistas. Ele inclusive ganhou um Oscar, e quem foi receber foi uma assistente dele, que era meio que braço direito dele. E é o seguinte, como ele é recluso, ninguém sabe exatamente como ele é, ninguém tem ideia, assim, como é mais ou menos a personalidade dele. Então, o contato maior que a gente vai ter em relação a ele é através da obra. Então, a obra desse cara é uma obra assim muito sombria. Então, assim, existem diversos rumores de coisas horríveis que acontecem nos bastidores desses filmes. Existem assim as pessoas que participaram desses filmes, elas meio que desaparecem, elas não comentam sobre o que é que acontece ali, elas não comentam sobre ele. Enfim, ele é uma pessoa assim obscura, que não aparece aqui na história propriamente dito, mas ele é uma figura constante, porque os personagens vão fazer referência a ele direto e principalmente à obra dele. Então, no começo do livro, a filha desse diretor morre. E assim, ela se suicida, e esse cara, o McGrath, o repórter investigativo, ele vai atrás de ligar os pontos para saber o que é que aconteceu com essa menina. Porque é o seguinte, ele meio que vai tentar achar um jeito de ver, né, se o Cordova tá envolvido com a morte dessa menina. Porque assim, de novo, eles vão atrás das pessoas e vão descobrir, assim, por exemplo, eles vão atrás da ex-esposa dele, assim, na verdade eles vão atrás de uma cunhada dele.
e eles vão atrás, por exemplo, das pessoas que encontraram essa menina na última vez. Então, vai aparecer a Nora, que é uma personagem assim muito que a gente não sabe sobre o passado dela, mas ela vai ajudar aqui na investigação também. E ela acaba indo trabalhar junto com ele, morar lá no apartamento desse cara. E eles vão encontrar também outro rapaz que ele teve em contato com a filha do Cordova também antes dela se suicidar ou ser assassinada. Então, a gente vai acompanhar a história aqui do livro, dessas pessoas tentando juntar as peças pra saber o que é que aconteceu com essa menina. Porque assim, foi tudo muito esquisito. Então, esse trio, eles vão se juntar ali pra ir juntar as peças, pra saber o que é que aconteceu com essa menina. Então eles vão começar a entrevistar pessoas, eles vão atrás, porque essa menina também, ela era meio assim que problemática. A gente vai, eles conforme eles vão pesquisando assim sobre a vida dela, eles vão ver que ela participou ali de um acampamento e aconteceu assim uma grande merda nesse acampamento que ela participou. Ela também esteve um tempo ali no meio que uma clínica de reabilitação também. E o que aconteceu com ela nessa clínica, a partir dali, é que ele começa, a autora, ela vai começar a inserir meio que uns elementos sobrenaturais aqui na história. Porque é o seguinte, gente, quando chegar aqui mais ou menos na metade do livro, ela vai começar a colocar umas pitadinhas ali de coisas para que a gente fique achando que ela estava envolvida assim com coisas sobrenaturais, com magia, com aqueles rituais satânicos. E tudo isso começa a permear aqui a história a partir da metade. Mas sempre ela vai deixar isso tudo assim um pouquinho ali no pé para que a gente achar que esse cara ou ele tá imaginando isso. Outra coisa também, como a gente vai ter aqui diversas pessoas dando assim depoimentos em relação a esse diretor, em relação a essa menina, fica muitas vezes aquele negócio do disse-me disse. Será que essa pessoa tá mesmo falando a verdade? Ou será que essa pessoa meio que inventou isso? E assim, eles vão começar a juntar essas peças. A partir do momento o McGrath, o repórter, ele vai perceber que ele está sendo perseguido, e é mais um elemento interessante adicionado aqui na história, porque que a gente fica com aquela sensação de estar sendo perseguido junto com o personagem. Porque assim, eles vão ter aquela sensação que alguém está seguindo eles direto, que alguém invadiu a casa, em determinados momentos vai acontecer realmente isso, e eles vão ver que eles estão sendo perseguidos. Aí que eles acham que é um filho desse diretor que está perseguindo eles. Porque assim, essa família, ela é toda esquisita. Quando vocês lerem o livro, vocês vão ver que não é só o Cordova que é esquisito, nem né? Essa filha que é esquisita. As ex-mulheres também são, esse filho. Tem uma mulher dele que se matou assim de um jeito horrível, no estilo ali, Virginia Woolf mesmo. E assim, esse filho também tem uma cena muito esquisita que aconteceu com ele. Eles vão ler aqui um relato de uma, agora eu não lembro mais se é uma atriz que participou do filme. E ela vai dizer que no momento que eles estavam fazendo ali uma gravação, porque, esqueci de dizer, as gravações dos filmes, eles acontecem numa propriedade chamada The Peak, que é onde o diretor mora e é onde ele leva esses atores, o elenco, a produção, e é lá mesmo que eles fazem os filmes, porque é tudo muito secreto, muito, como eu já falei para vocês. Então eles estavam lá gravando esse filme e no meio da gravação, como é na casa deles, né, esse filho se acidentou e teve três dedos amputados. Então esse menino invade as gravações ali do filme e ao invés do diretor mandar o pessoal ajudar ele, não, ele deixa e ele deixa o filho se meter lá no meio da gravação e acaba incluindo essa cena aí horrível desse filho entrando lá com os dedos decepados. No meio do filme mesmo, e isso acabou se tornando uma cena original do filme. Só para vocês terem uma ideia da índole desse diretor. Então, assim, tudo que envolve dele é assim, é meio bizarro e assim, com um ar meio mitológico, né? Porque o pessoal meio que, ai, ele é aquele diretor, ele pode tudo. E assim, é óbvio que a investigação que o McGrath tá fazendo é para tentar, né, provar o ponto dele, que esse cara realmente era um predador, e vão no meio da história surgir detalhes que dê a entender que esse cara realmente era um predador, um pedófilo ali capturando crianças, mas eu não vou entrar em detalhes. Mas lembra que eu falei do lance que vai entrar aqui a questão dos rituais satânicos, a questão dos personagens participando assim
de sacrifícios, desse tipo de coisa. É assim, gente, é um livro muito maluco. Ele realmente tem esse negócio do quebra-cabeça, você fica ali, gente, será que eu tô entendendo esse livro? Então, outra coisa legal aqui do livro é que a gente começa também a achar que esse cara tá participando de um dos filmes do Cordovo. Então, assim, são muitas teorias que você cria na sua cabeça. Eu vou dizer pra vocês, eu não consegui imaginar assim. Aliás, consegui imaginar, mas não consegui nem chegar perto do que seria o desfecho desse livro. Então, assim, como eu disse pra vocês, é um livro com diversas histórias dentro da própria história. E assim, ele vai te dar muito pano pra manga pra você imaginar, vai soltar a imaginação lendo esse livro. Em momentos ele vai, como eu falei para vocês, ele vai transitar por diversos estilos, né? A gente pega esse livro aqui achando que ele é um thriller, mas diversos momentos ele bota o pé ali mesmo no terror, né? Nessas cenas assim mais grotescas e tudo. E a escrita da Marisha Passau é um negócio assim muito impressionante, pessoal, porque eu não conseguia soltar esse livro. Ele é um livro gigantesco, que eu tanto de marcação. E assim, ele acaba se tornando ainda mais rápido, gente, porque ele é todo como eu. Ai, meu. Ele é todo. Tá vendo que ele tá cheio de prints e ilustrações aí durante o livro. Gente, então é isso. Dei uma chance para vocês lerem esse livro. Dá para ler ele tranquilo no Kindle. Ele é um livro esgotado, mas eu acho que vocês encontram aí por sebo. Na Amazon deve ter também, naqueles vendedores terceiros. Mas é isso, gente. Deem uma chance, leiam esse livro, uma escrita muito gostosa. Quero ler outras coisas dessa autora também. E muito obrigado para quem assistiu até aqui. Não esquece de deixar um comentário, deixar uma curtida que me ajuda muito. Se inscreve no canal, tô quase chegando nos 1.000 inscritos, por favor. E é isso, gente. Tchau.